Olá, internautas conectados no DM TV, estamos de volta com o DM Entrevista. Hoje nós estamos recebendo a Emília Borges, ela que é decoradora e vem bater um papo conosco aqui sobre quais são as tendências das decorações infantis. Claro, também falar sobre casamento, falar também sobre festa de 15 anos, né, para você que é debutante, daqui uns dias vai fazer seus 15 anos aí, a sua filha, a sua neta. Então, é uma ótima oportunidade para você saber o que fazer nesse período, como decorar essa festa, o que gastar em tempos de crise. Para isso, a gente recebe a empresária Emília Borges, que vai falar com a gente um pouquinho sobre isso. Tudo bem com você? Seja bem-vinda. Obrigada, boa tarde para todos. Emília, eu queria saber qual que é a tendência do momento agora para as decorações infantis. Então, tem os temas, né? A maioria prefere, os clientes preferem as festas temáticas, mas a gente pode fazer também. Às vezes tem Frozen, que está na moda, tem Fazendinha, que nunca sai da moda, tem Pequeno Príncipe, que já foi muito da moda e agora voltou. Então, na verdade, é o sonho da cliente, é o que a cliente deseja e é o que ela vai querer e é o que nós vamos realizar. E isso é uma coisa que traz até dos próprios desenhos também, de filmes que fazem, e traz daquele universo que não é da criança, e quando você traz esse tipo de evento para a festa, né, de aniversário de uma criança, qual que é a importância disso, né? Porque ela passa a fazer parte daquele universo do desenho que todo dia ela assiste, né? Exatamente. Quando a gente fala de festa de um ano, é mais o desejo da mãe, o sonho da mãe de fazer aquele tema. Então são temas mais jardim, tema borboleta, passarinho, esses temas mais delicadinhos. Mas a partir de 2 anos, a própria criança ela já começa a demonstrar o gosto por um tema, um desenho, um personagem. Então daí ela começa já a exigir, né? E conforme vai crescendo, 3, 4, 5 anos, menina que ama princesas. Então ela quer exatamente a festa de princesa, ela quer se vestir, ela quer ser a princesa da festa dela. Então depende da idade, né? Agora tem assim alguma preferência no cenário dos personagens? Nós temos aí a Marvel trazendo vários e vários personagens de filmes que encantam não só as crianças, mas também os adultos também, né? Sim, é incrível como que as crianças, elas amam e esperam e elas são exigentes. Elas sabem exatamente, não adianta colocar uma cor diferente naquele personagem que a criança vai chegar e falar, não é o personagem que eu escolhi que eu gosto, né? Mas é engraçado como o adulto, o pai, a mãe e todos os convidados, enfim, eles entram nessa magia. Eles se alguns encantam. Pais até se vê na criança, né? Alguns não tiveram essa chance de ter talvez uma festa tão personalizada, né, com algumas decorações. Ele se vê, talvez, no filho, né? Vamos supor, de super-heróis, eles gostam de se vestir. Então, a criança, ele se veste, eles veem os pais vestidos, então vira toda uma magia ali naquela festa e é inesquecível, né? Agora, a gente sabe que, né, nós sabemos que nós estamos vivendo num período de crise econômica, de crise política, de várias crises de identidade também, várias crises no país. Isso. Uma festa dessa gera um gasto, né? Sim. Qualquer festa que você faz gera gasto. Agora, é possível fazer nesses tempos uma festa para criança, não deixar passar em branco as datas de aniversários, mas fazer algo simples, mas algo que seja bonito, que fica como recordação para criança, também na fotografia, em vídeos também? Sim, fica assim. Mesmo com essa crise, tem muitos pais que eles ainda eles esperam a festa, aquele sonho de festa. Então, eles fazem de tudo para realmente fazer uma festa enorme. Mas dá para fazer também, né? Porque está difícil realmente, né? Para todo mundo está difícil. Então, dá para fazer. E tem até os que podem fazer, mas não é prioridade, mas tem que ter a festa. Então, dá para fazer a festa com um orçamento menor, que são as petit, né? As festas menores, mas sem tirar todo o charme, a delicadeza, a personalização, todo o carinho que a gente coloca na grande, a pequena, da mesma forma. Agora, para as festas de 15 anos, o que que você indica, o que mais as pessoas desejam nas festas de 15 anos? Uhum. As festas de 15 anos, a diferença delas com as festas infantis é que o adolescente, a menina que vai debutar, ela realmente quer a festa assim,
Não adianta eu, não adianta o cerimonialista, não adianta os pais exigirem, né? Nós vamos seguir regras, né? Porque 15 anos de casamento tem regras a seguir, mas a adolescente, ela já exige daquela maneira. Então, assim, tem que tomar cuidado com o tal do mico, que às vezes ela acha, né? Ai, não vamos fazer isso, não vou dançar valsa porque é mico, não vou entregar bonequinha porque é mico, não vou trocar sapatinho porque não se usa mais. E tem também, isso, e hoje em dia realmente não se faz mais isso, mas eu tenho clientes que querem, Marimília, por favor, é meu sonho. Eu sei que não está usando, mas eu quero. Então, eu tento colocar a regra, mas eu saio um pouquinho da regra também, porque é o sonho dela. Você, né? Se adapta, né? No caso, as condições também financeiras das pessoas também. Exatamente. A gente consegue fazer uma festa trocando, por exemplo, um tipo de material, não tirando a qualidade, mas colocando o material um pouco mais em conta. Dá para a gente fazer uma adaptação para ficar uma festa bem linda. Tem essa de 15 anos que é de debutante. Tem para os meninos alguma coisa especial? Tem. É muito marcada? Qual que é a idade? É 18? Não, na verdade, os meninos, quando chegam a 11, 12 anos, eles não querem mais festa. Mas se fizer uma reunião entre amigos, eles gostam. Quem não quer, né? Fazer uma reunião e ter os amigos perto. Então é uma festa que não é temática, eles não gostam de muitos detalhes. Porém, dá para fazer também uma festa dentro do que ele sonha, do que ele gosta também. Aquela coisa mais intimista, mais para os amigos mesmo. O que, por exemplo, que você, enquanto decoradora, sugeria para uma criança dessa? Então, uma adolescente, por exemplo. Por isso que é muito importante, antes de fazer um projeto, é muito importante sentarmos e eu pegar todas as informações. O que ele gosta, por exemplo, um adolescente que toca algum instrumento. Vamos fazer uma festa de rock, uma festa de música, uma decoração em cima disso. E com certeza a criança e os pais e os convidados vão gostar muito. Agora, para casamento, o que dá para se fazer num casamento de legal, né? Para fazer uma festa inesquecível também. Então, o casamento, ele já diferente do infantil e um pouco ali do adolescente, ele tem muita regra, né? Então, são regrinhas que a gente tem que seguir. Então, eu sento com uma noiva, mostro para ela, olha, dentro das regras, das prioridades, é isso. Mas se o orçamento está baixo ou se a prioridade naquele momento não é uma festa toda glamurosa, né, e pomposa e tudo, a gente vai adaptando primeiro as prioridades e depois, aos poucos, a gente vai colocando coisinhas, detalhes, decoraçõezinhas charmosas e vai incrementando até ficar no gosto da cliente e no orçamento, né? Agora, diante de tudo isso, das festas de casamento, uma festa de debutante ou de uma criança de 2, 3 anos, teria-se um preço mínimo, assim, por base, quanto que a pessoa poderia estar gastando? Não, logicamente, não para fazer um trem, uma festa de arromba, mas para quem tem pouco dinheiro. O que acontece? As minhas festas, as festas que nós projetamos lá na Festar Decorações, elas são festas personalizadas. Então, não tem como eu falar assim, essa festa fica X, essa festa fica Y. Vai depender realmente do que vai ser personalizado, o que vai ser colocado dentro desse orçamento. Depende do espaço que vai acontecer esse evento, a quantidade de convidados, se tem tema, qual o tema. Tem temas que exigem mais do que outros. Então, o valor vai depender realmente de todas essas informações que eu gero, né? E com essa reunião com o cliente, eu capto e projeto. Agora, enquanto decoradora, o que de mais inusitado você se deparou com uma festa que você preparou para alguém? Bom, inusitado, eu não digo. Mas as festas assim que a gente brinca bastante são as festas temáticas adultas. Igual, por exemplo, boteco, festa dos anos 60, que a gente leva carros antigos, motos antigas e aquelas músicas, né, que contagiam e tudo. Então, não chega a ser inusitado, mas são festas mais alegres. Que, no caso, não é só para crianças, né? São para adultos também, né? Exatamente. Você disse que faz festa temáticas dos anos 60, com carros e tudo mais. Isso. Mas isso já é para pessoas... Para adultos. Para adultos. Isso, criança e adolescente são festas mais contidas, dentro daquele roteirinho. A gente não pode sair muito disso aí, porque até a criança não gosta. A criança gosta daquela magia mesmo do infantil, né? E vocês têm recebido o feedback dessas decorações? Como é que tem sido? Sim, das crianças também, dos pais? Sim, graças a Deus. Eu tenho clientes que eu já estou, assim, há 5 anos.
A Débora, por exemplo, é uma cliente muito querida, como as minhas outras clientes. Estamos juntas há 15 anos, há 5 anos, e a festa para a família toda. Então, para os filhos dela, para o sobrinho dela, fiz um cinema para o pai dela, para o senhor Décio, para a irmã. Então, assim, as minhas clientes, elas me acompanham. Já me buscam sabendo que é uma festa personalizada e que tem muita qualidade. Então, depois que faz, o feedback é muito bom. Tá certo. Bom, nós estamos batendo um papo aqui com a Maria Emília Borges, ela que é decoradora e também é proprietária, né, da Festejar, né? Ela Festar. É Festar, é isso? Festejar, não, é Festar de Corações. Vamos festejar isso, né? E é isso, então. Então, você também é proprietária desse empreendimento, né? Isso. Dessa loja. Deixa aí, então, os seus contatos, as suas redes sociais, para quem quiser te contratar, para quem quiser poder... conhecer um pouquinho do teu trabalho, onde te encontra. Isso. A Festar Decorações, ela já está assim, no ramo há 20 anos. Eu estou lá já há 5 e no ramo de festas, dentro da Festar, há 3 anos. Mas eu já faço há 10 anos festas personalizadas. A Festar fica ali no Jardim América, na rua C121, quadra 212, próximo ali do CEPAL, pertinho, facinho. E lá é uma loja de locação, né? Nós locamos mobiliário e materiais para festa, para todo tipo de evento. E temos um atendimento com consultoria, quem quer fazer sua própria festa, também a gente vai lá, a gente dá uma consultoria, ajuda também, né? E também faço toda a gestão, desde do projeto, que eu faço o projeto em 3D, para a pessoa visualizar bem, né, como que vai ficar a festa, e passa ali pelo... entra tudo no projeto, convite, lembranças, cardápios, doces personalizados, põe tudo no contrato. O que nós não fazemos com as nossas próprias mãos, nós temos parceiros qualificados, comprometidos, para que seu evento fique assim o melhor, o mais esperado, que você entre e seja surpreendida. Tá certo, então. Aí você não disse a sua rede social, é? Então, no Instagram é Festar Festas e na a fanpage, o que é o Facebook, é Festar Decorações Eventos. Tem telefone? 3286-1648. Tá certo, então. Então, se você quiser saber mais aí, então você pode acompanhar. Depois essa entrevista no nosso canal do YouTube, lá vai estar disponível essa entrevista na íntegra e você pega aí todos os contatos, já que nós estamos na rede mundial de internet, é muito mais fácil, né, do que da TV, quando você ouve e passa ali o telefone e os contatos você não pega. Então você pode dar aquele pause no vídeo e conferir depois aí então todos esses contatos. Um beijo. E claro, saber um pouquinho também sobre o que foi dito, né, sobre decorações, que é muito importante aí, principalmente em época de crise, para não deixar passar as datas importantes aí. Exatamente. Da família em branco. Tem beijos e abraços? Tem beijos. Tem beijo para toda a minha equipe da Festar. Vocês são demais. Meu braço direito ali. Quero mandar um beijo bem carinhoso para Raquel, da Iluminada Showroom, que é quem me vestiu. Ela tem roupas lindas. Beijo para todos os meus clientes que me seguem. Beijo, sejam bem-vindos os próximos clientes. Obrigada. Tá certo. Olha só, o DMTV volta a qualquer momento com mais informações, claro, com mais entrevistas e os boletins informativos. E não perca, a partir das 20 horas e 30 minutos, ou melhor, a partir das 20 horas, 8 horas da noite, você vai acompanhar um jogão de bola aqui pelo DMTV, que é o jogo entre Rio Verde e Santa Helena, com transmissão ao vivo do DMTV. E claro, eu vou estar lá comentando os jogos juntamente com Hélio Lemes e também a voz de ouro do DMTV, que é Gabriel Cruz. Então não perca, a partir das 20 horas, né, 8 horas da noite, você acompanha aí já a transmissão. O jogo começa às 8h30 da noite, às 20h30, e lá você vai conferir o melhor da divisão de acesso da Série B, né, do Goianão, aqui dos jogos que acontecem em Goiás, tá certo? Então olha só, DMTV, a sua TV na web.